Ah, eu tô pesado. Ela tá pesada. O que foi isso? Percepção. What is it like on the astral plane? Your home realm intrigues me. Githyanki lay their eggs on other planes. They cannot mature in the astral. Opa. Opa. Meu Deus, quem que morreu? Foi o Gale. Pra variar. Eu consigo jogar essa bomba de fumaça. Onde tem mais inimigos? Aqui tem dois. Puta merda. Nossa. Nossa. Tem mais. Temos quantos inimigos? Quatro. Ah, mas só são dois no nível 2. O resto é nível 1. Ele tirou 11 de vida. Aí fala que funciona agora. Aí. Putz, mas eu não consigo me curar. Eu posso tentar arremessar alguma coisa neles. Eu tô cheio de arma. Vou arremessar uma espada. Aê! Esse maluco vai... Ih, ele vai conseguir atacar, né? Errou. O mais importante é acabar com esse cara. Que faltou pouco. Aí. Morreu, morreu, morreu. Faltam dois. Os dois são arqueiros e a gente consegue pegar flecha. Acho que vai dar bom. Ai, deu crítico. Deu 4 de dano. Tá ok, tá ok, tá ok. Agora falta só aquele vacilão ali. Vamos arremessar essa espada. Ué, cadê? Ué? Cadê? Ah, tá aqui. Nossa, o filho da mãe se escondeu ainda. Joga essa daga. Aqui. Nossa, mãe. Ai, que inferno. Isso aqui é o Gale. E a Lazio. Meu Deus do céu. Nossa. Teve a Lazio, que a Lazio tem um também, eu acho. Mano do céu, isso vai ser impossível. Agora vamos todo mundo descansar. Eu não sou o tamanho de uma formiga, cara. Lá vem. O Ia tá muito na fissura. Leave it. Whoever's inside doesn't want an audience, and I don't want to fight. É que nem agora, ó. What the hell are you doing? Estava fazendo muito barulho, eu queria me juntar à diversão. Porque eu acho que eu não tanco essa luta, não. Começa por ele, né? Ah, nossa, eu errei. Vou tentar derrubar. Aí, pelo menos isso. Vou lançar 4 projéteis nela, ó. Nossa, tiro bosta nenhuma. Ela que vai bater forte, né? Boa! Meu Deus. Tá. Uh.
Meu Deus. 100 mortes no time. Por isso. Dá pra pular aqui? Acho que dá, mas pulando. E olha lá. Eita, cara. Por quê? Nossa, quanta gente. Esses aqui são os mais fortes. Acho que eu vou fazer assim, ó. Essa aqui é boa. Meu Deus do céu. Puta merda. Cadê o Broma? Ah, o Broma tá fora de luta. Droga, eu não peguei a flecha. Morri. Gente, como é que foi que ficou tudo tão difícil assim? 13 de cura, beleza. E escudo. Eu consigo fazer o guia correr pra cá pra reviver ela. Eu só não tenho poção, né? Não que vá ser muito útil, né? E eu ainda consigo usar um turno extra pra vir atacar. Pra reviver. Não, eu acho que não vai valer a pena reviver. Eu acho que vai ser melhor atacar. Eu vou colocar ela pra atacar esse. Filha da puta. Boa. Ah, porra. Ela vem e cura Gimli. Usa mais uma... Nossa, essa tá... Essa play tá muito cara. Esse aqui, a gente sobe... Sabe o que a gente vai fazer? Tá vendo isso aqui, ó? Bye. Morreu? Não, mas tá fora de combate. Beleza. Vai ter que dar uma volta, otário. Ó, vamos lá. Morto. Os punhos aqui. Ai, muito bom. Falta um pouco. Vamos bater. Nossa, que crítico lindo. E ela pode ver o Gale no último turno, perfeito. A gente não tem... Ah, tem heal nele sim. Agora o maluco que a gente empurrou ainda não vai conseguir nos atacar. Eu consigo usar esse. Chegar até aqui. E tentar arremessar alguma coisa. Tentar arremessar o machado de batalha. Droga. Deu um de dano só, mas tá ok. Ela daqui consegue usar o arco. Ela subindo consegue usar magia de fogo. Acho que dá, hein? Yes! Puta merda, que difícil. A gente vê que esse maluco tá preso. E tem um jeito de tentar salvar ele. No jogo. Entendi. Vamos lá. É, vamos lá salvar o cara. Ih, qual é? Ele foi meio grosso, hein? A gente acabou de matar uma party inteira. Ele já vem exigindo as coisas? Aê, Blurry! Zulu quer deixar. Voltos não deixá-lo, hein? Ele foi meio grosso com a gente, né? Pois saiba que eu vim um outro alavanca aqui. Então vou soltar ela, né? Só porque você foi grosso, cara. Se você fosse educado... Eu não sei o que a gente ia ganhar com ele, mas a gente não ganhou porra nenhuma com ele. Ai, mas caralho, foi muito bom. Nossa. Ganhamos sim, ganhei minha noite agora.
Vai dar meia-noite, eu acho que tá ótimo por hoje. No final a gente não decidiu nem se era pra fazer essa missão ou essas aqui do lado. Parada louca. Vamos ver mais alguma última coisa antes de fechar pra dormir. Ok, aqui vai ser o último evento antes do fim da live. Porque aqui eu sei que tem potencial pra acontecer alguma coisa. Falha, inteligência. Eu espero que tenha salvado o Ia, porque eu manualmente salvei só. Ah, tá sincronizando, salvou. Shall we? Goblins don't come by the handfuls, but by the dozens. Sai da minha frente. Precisa de dois, tá fácil. Seis. Era só não tirar um, que é da falha crítica. Downclaw, bad girl. Something stirs deep within you, hungry and alert. It's taking something you'll never get back. Huh? Easy, lads. We got a true soul coming through. Me conta o que posso esperar encontrar lá dentro? Estou procurando um druida chamado Halston. Cadê ele? Ou sair? Fome. Vamos lá. Lads are celebrating the raid on Joaquin's Rest. We captured a duke, we did. All the way from the city. I'm sure the higher-ups will make sure you get the best of the spoils, your excellence. The boss is in the temple inside. Mithara, too. And Priestess Gut can show you how many new recruits we got. Bom, agora você tem uma opção. I don't know any house in your excellence. Cara, que diferente. Oh. One of them thieves. If he ain't dead, he's in the pits with the rest of them. Save the druid if you must. If we spill goblin blood on the way, all the better. Ela é igualzinha a vocês no chat. Mas aqui tem o cliffhanger para o próximo episódio. Is irresistible. You recognize the overwhelming authority that you've used on others, only infinitely stronger, and turned against you. Your vision clouds, leaving you in a dark, featureless shadowscape. Nothingness in every direction. Then esse bigode quebra mesmo, né? Eu pensei a mesma coisa. An armored male elf, exuding power and command. Some younger man with a quick, easy smile and a pale young porra, woman, cara, cutscene mó importante. Are my chosen. Ai. They speak for me. Aid their search for the prison, and you will be worthy to stand beside them in my. Nós somos salvos pelo cubo mágico da Umbralma. Esse cadeirão gamer 100% ganhei do trabalho, cara. Eu gostei dele, cara, é muito confortável. My forces gather. The reckoning comes. I don't know what just happened any more than you do. We should keep going. A gente ganhou um bônus. Não, bônus. Muted by this Gith relic. Why does a half elf carry it? Not exactly. All I know is it's important I get it back to Baldur's Gate. At any cost. Então você tem que saber alguma coisa sobre o que é esse negócio. There's nothing more I can tell you. All I remember is that I have to get back to my contact in the city. I know those symbols. Githyanki runes. Ancient as Vlakith herself. You stole that from my people. Yes. And a lot of my people died in the process.
I won't fail them. Not after what I saw your kind do to them. Vixe, isso aqui parece ser bem importante pra história, hein? Mantenha essa coisa em um lugar seguro, parece que vamos precisar dela. Trust me. I'll guard it with my life. Let's keep going.